Belo Horizonte está hoje em festa porque finalmente veio para o Prado a tradicional marca de jeanswear Dia. Nós vamos falar um pouquinho com a Silvia Braga, que é a estilista da marca. Silvia, fala pra gente, com essa vinda da marca para o Prado, a marca trouxe alguma novidade? Trouxemos inovação, requinte e sofisticação para um produto de jeans, uma qualidade de matéria-prima e uma bela modelagem. A Di já está há mais de 10 anos no mercado, mas para quem ainda não a conhece, você poderia descrever com algumas palavras o que seria a Di, o conceito da marca? A Dia, ela é uma marca para a mulher brasileira, né? Não tem idade. A gente trabalha com um universo de jeanswear e nele a gente engloba um tecido com sofisticação, uma matéria-prima com um belo acabamento, tudo que deixa a mulher bonita e sensual. Nós já estamos com várias marcas no Prado de jeanswear, mas qual que é o diferencial da Dia? O diferencial da Dia para esse verão são produtos com acabamento, a gente buscou tecidos importados com qualidade, estampas diferenciadas, estampas exclusivas, cores, metais, tudo que envolve essa sofisticação para deixar um jeanswear mais bonito, a gente tentou fazer. Eu vou exemplificar para vocês esse vestido estampado. Tem esse acabamento em bordado na alça. A estampa, ela é uma estampa de lenço, é um grande forte da estação de verão. O tecido é uma seda com fluidez. E a gente procurou fazer também, na calça jeans que está ao lado, esse mesmo acabamento com cintinho para dar esse requinte na calça. Bom, obrigada, Silvia. Gostaria de agradecer pela entrevista e também pela coleção. E para quem quiser ver mais peças, qual é o endereço do showroom ou do site? Você poderia dar para a gente? O endereço da loja é Rua Pompeia, número 108, e o endereço eletrônico www.diajeans.com.br. Durante o Fashion Meet, o Afonso, que é o proprietário do Grupo De Villiers, nos confidenciou de que ele estaria abrindo uma nova marca para a sua rede de jeanswear. Nós estamos agora ao lado da Caroline, que é uma das pessoas que está trabalhando para o lançamento desta nova marca. Caroline, você já pode relatar para a gente um pouquinho do que vai ser essa nova marca? Posso sim. A gente está montando, trazendo mais uma marca para o Grupo De Villiers, que já é um grupo com mais de 20 anos de mercado, um grupo sólido. E a gente está trazendo essa nova marca para complementar o mix de produtos. Vai ser uma marca feminina, também como a Dia, mas com um perfil diferenciado da Dia. Um pouco mais jovem, né, mas com características também especiais, como é a Dia, né, a marca Dia. No Grupo De Villiers, você já possui uma linha infantil e uma linha, digamos, para uma mulher mais experiente, mas também jovial. Qual vai ser o diferencial desta nova marca? Essa marca vai pegar um público intermediário. Não é o público teen e não é o público da Dia. É um público jovem, feminino, de uma mulher que também assim, está começando a vida, digamos assim, a partir de uns 20 anos. E que vai também, já tem personalidade e já quer uma marca diferenciada, com características próprias e uma identidade marcante. Nós já estamos loucos para conhecer a nova marca e curiosos para saber quando será o tão aguardado lançamento da coleção. O projeto está para ser lançado para a coleção de inverno 2013, né, com lançamento previsto para janeiro de 2013. Então, gente, fiquem ligados na TV Moda Minas ou no site modaminas.com e em breve traremos para vocês mais informações sobre esse tão esperado lançamento. Até mais!